O Angelo Signore, annunzio Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Gesù. Eis a escrava do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo divino incarnou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos, infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que per anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, para a sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O nosso auxílio está no nome do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Contemplamos os mistérios luminosos. No primeiro mistério luminoso, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Rezemos nesta dezena per todos os catecúmenos e per todos os batizados, para que se sinta amados pelo Pai e seja amor do Pai para os outros. Pai nosso que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concepita sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná e o primeiro milagre. Ao terceiro dia celebrava-se uma boda em Caná de Galileia e a mãe de Jesus estava lá. Jesus e os seus discípulos também foram convidados para a boda. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: «Não tenha em vinho». Jesus respondeu-lhe: «Mulher, quem tem isso a ver contigo e comigo? Ainda não chegou a minha hora». Sua mãe disse aos serventes: «Fazei o que ele vos disser». Na recitação desta desigualdade ao Senhor, che seja o guia da nossa vida, e che nos insegna a fazer sempre a sua vontade. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, que recorremos a vós. Levai as almas, todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus e o convite à conversão. Depois de João ter sido preso, Jesus foi para Galileia e proclamava o Evangelho de Deus, dizendo: completou-se o tempo e o Reino de Deus está prossimo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Pedimos nesta dezena a Nossa Senhora che nos dê a graça di vivere una buona e santa confissão para colocar ordem no nosso coração e para saborear a misericórdia de Deus e arrepender-nos dos nossos pecados. Pai nosso que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério contemplamos a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Pedro disse-lhe: Mestre, é bom estarmos aqui. Façamos três tendas, uma para ti, uma para Moisés e outra para Elias. Não sabia o que estava a dizer. Enquanto dizia isto, surgiu uma nuvem que os cobriu, e quando entraram na nuvem, ficaram atemorizados. E da nuvem veio uma voz que disse: Este é o meu filho prediletto, escutai-o.
Quando a vos se fez ouvir, Jesus ficou só. Os discípulos guardaram silêncio e naqueles dias nada contaram a ninguém do que tinham visto. Seguindo o exemplo de Jesus, saibamos, no meio da agitação do dia a dia, encontrar momentos de oração, renovando assim a nossa relação com Deus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Come era no principio, agora e sempre. Amen. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério contemplamos a instituição de Jesus da Divina Eucaristia e do sacerdócio. Enquanto comia, Jesus tomou o pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, comei, isto é o meu corpo. Tomou in seguida un cálice e deu graças e entregou-o, dizendo: Bebei dele todos, porque este é o meu sangue, o sangue da aliança que vai ser derramado por muitos para a remissão dos pecados. Oremos nesta dezena para que podemos receber e perceber o valor deste grande sacramento da Eucaristia, Deus que se doa a nós em corpo, sangue, alma e divindade, para poder receberlo em graça de Deus e ser sempre testemunho de Jesus, un quer aos outros que se encontram.
Pai nosso, che stais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, avogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro nos mostrai, Jesus, bendito frutto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o doce Virgine Maria. Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E agora rezamos três Ave Marias, per alcanzare la santa indulgenza, secondo la intenzione del Santo Padre, per la conversione dei poveri peccatori e per la pace nel mondo. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con voi. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Faço agora a bênção de todos os objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Oremus. Bendito sejai, Señor, fonte e origine de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão trasformando a imagem do vosso Figlio, ele che Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus, Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide in pace e o Senhor vos accompagne.